Ahorita tiempo de Reyes y aquí en la cosa voy a hacer paso small rotarse cada chine y así en la cosa han sido paso y voy a dejar que chanta bien coordination tal y más que bien y luego voy a entrar. Tem uma orelha aqui dentro da mão, certo? Vai ancora. Chapéu aqui, ele ficou lá. Ele disse, bom, ele está com o espírito. Ele vai se pôr, fazer ele com o pão. Ele vai pôr o pão, se pôr o pão. O chalos, o está, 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 o